come through the message of the sanctuary. Vamos correr pouco na mensagem do santuário. John chapter 4 verses 19 to 24. João capítulo 4 versículo 19 a 24. John chapter 4 verses 19 to 24. João 4 versículo 19 a 24. The woman said unto him, Say, I perceive that thou art a prophet. Our fathers worshipped in the mount, and he said that in Jerusalem is the place where men ought to worship. Jesus said unto her, Woman, believe me, the hour cometh when you shall neither in this mountain nor yet at Jerusalem worship the Father. You worship, you know not what. We know what we worship, for salvation is for the Jews. But the hour cometh, and now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth. For the Father seeketh such to worship him. God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. Friends, as we begin the message of the sanctuary, nós vamos começar na mensagem do santuário. We need to understand, as we shall read, assim como vamos ler, that the sanctuary that stood in the Old Testament, que estava firme no Antigo Testamento, was a figure of better things that were to come. Era better things that were to come. Era uma sombra de melhor coisas que estava ali. What are those better things? Então, qual é aquelas melhor coisas? The sanctuary which is in heaven. O santuário que estava nos céus. In which Jesus Christ is our high priest. Onde Jesus é o nosso sumo sacerdote. So we want to learn from the Old Testament. Então, queremos aprender pelo o Antigo Testamento. The importance of the ministry of Jesus. A importância do ministério de Jesus no lugar santíssimo. Here John says, aqui João diz, Jesus spoke these words. Jesus disse essas palavras. God is a spirit. Deus é espírito. And those who worship him, e aqueles que adoram ele, must worship him in spirit, adorar em espírito and in truth. E em verdade. Two things. Duas coisas. What is truth? O que é verdade? Truth is the word of God. Verdade é a palavra do Senhor. So which is the witness? Que é o testemunho. And what is the spirit? E o que é o espírito? That is the testimony. E aquilo é o espírito, é o testemunho de Jesus. So what the prophets have said. Então os profetas dizem. And what they have written down. Que eles escreveram. That is our guide to worship. É o nosso guia pela adoração. That is what Jesus is simply saying. In spirit and in truth. Quer dizer, em espírito e em verdade. What the spirit of the Lord has testified. O espírito do Senhor testificou. And has been written down for witness. Foi escrito no chão, testemunho. It is the guide to the true worship. Aquilo é o guia pela verdadeira adoração. Brother Nevis mentioned in the morning. Irmão Nevis disse de manhã. To the law and the testimony. Disse pela lei e pelo testemunho. If it's not within that. Se não é. It is not entre isso, quer dizer que não é de Deus. It's not about 1824. Não é de 1800. It's not about 1844. Não é sobre 1844. It's not about 1915. Ou 1915. To the law and pela the lei e pelo testemunho. As long as it's not within those guidelines. Desde que não está nessa linha, it is not from God. Não é de Deus. Hebrews chapter 9. Hebreus capítulo 9. Verses 1 to 7. Versículo 1. For the sake of time, we won't read all of it. Por intermédio do tempo, não vamos ler. But please take note so that also pois, por favor, escrevem, apontam para que também possam escrever, possam ler. Verse 1. Versículo 1. Then verily the first covenant and also ordinances of divine service and worldly sanctuary. You know, verse 1 is interesting. Versículo 1 é muito interessante já. It mentions two important factors. Aqui menciona duas coisas. It says the first covenant. Ele disse a primeira aliança. When it says the first covenant. Quando diz a primeira already aliança. Already an implication that there must be a second. Também já mostra que tem a segunda aliança. Do you realize that? Estamos entendendo isso? Secondly. Segundo. It says. Diz. It had also ordinances of divine service. Porque diz também que porque teve ordenanças de cultos divinos. The language in this verse is deliberate. Então a linguagem it says it had also. This teve também. It means there is a reference point. Quer dizer que tem algo que o refere. For example. Por exemplo. Brother Orlando went to town. O irmão Orlando foi à cidade. And brother Adu also followed him. O irmão Adu também lhe seguiu.
If I just start by saying, brother Adu also follow brother Orlando. So, se eu já começar a falar que o irmão Adu também. What that means is the one that precedes. The one that precedes or the one that comes first is brother Orlando. Então significa que o irmão Orlando é que vem primeiro, porque ele é que foi primeiro. So he is saying, então aqui está dizendo, there was a worldly sanctuary. Que teve santuário terrestre. But it had also, mas diz que também teve ordinances of divine service. Ordenanças de coisas divinas. It means it was the Adu who is following brother Orlando. Quer dizer, teve o Adu que seguia o irmão Orlando. What that means is before the worldly sanctuary was erected by Moses. Antes do santuário terrestre feito por Moisés, there was already a sanctuary. Já teve santuário, which is a reference point in this. Esse terrestre é uma referência. And now it's saying the ordinances that we now being carried out in this world. As ordenanças que foram feitas nesse santuário foram tiradas naquele verdadeiro santuário. Vestiu. Então, versículo 2. For there was a tabernacle made. Porque tabernáculo estava. The first way it was the candlestick. Estava preparado and o templo e havia o candelabro e a mesa and the shubren, e os pães, which is called the sanctuary. Da proposição que chama after the second point, after the second veil. Mas depois do segundo veil. The tabernacle which is called the holy. Estava o tabernáculo que se chama which o santo. O que tinha incensário and the ark of the covenant, e a arca da aliança, overlaid round about the gold, coberta de ouro, todo ele. Wherein was the golden pot? E que estava vaso de ouro, that is man, que continha a mana, e a vara de Arão que tinha florescido, and the e as tábuas da aliança. And over it, e sobre a e sobre isso cherubins of glory e sobre a arca os querubins da glória they were shadowing the que faziam sombra no propiciatório of which things we cannot speak of now das quais coisas não falaremos agora. This is an interesting text. Isso é texto muito interessante de Hebreus capítulo 9. Remember, this is someone who is inspired of God. Então lembra que isso é alguém que escreveu, alguém que foi inspirado. But with all the inspiration of God. Mas com toda a inspiração do Senhor. He says when it concerns the cherubims of glory. Ele disse que quando se fala dos querubins da glória, estão a sombrar. It's a big mystery. Isso é mistério. Of which we cannot speak now. Nós não podemos falar agora. Esse é Paulo a dizer. How big is this? Da quão grande é esse mistério? Que até os anjos do Senhor pays attention to até também prestam atenção nisso. And where are the messengers? Where are the angels? The cherubim. Então, e onde que esses querubins estão a olhar? The messengers. Eles estão a olhar no propiciatório. And the verse says. E o versículo diz. Which we cannot now speak particular. Ele diz em que na qual nós não podemos não. Em quais coisas não falaremos agora particularmente. Now when these things were thus ordained. Ora, estando essas coisas assim preparadas. The priest went always into the first tabernacle, accomplishing the service of God. But into the second went the high priest alone once every year. Mas no segundo, só o sumo sacerdote. Uma vez no ano, que entrava lá. Not without blood. Sem sangue. Which he offered for himself and for the que oferecia por si mesmo e pelos pecados. Central to our text. Central do nosso texto. I did not put it there deliberately. Eu não meti ali. Verse 8. Então, versículo 8. The Holy Ghost, this signifying. Dando nisto a entender o Espírito Santo que ainda that the way into the holiest of all, o caminho do santuário was not yet made manifest, não estava descoberto, while as the first tabernacle enquanto se conservava em pé o primeiro tabernáculo. Now let us discuss. Então quickly. Vamos conversar rápido. Just one person for each point. Uma pessoa por ponto. Just one person for each point. Uma pessoa só por ponto. And 30 seconds just to say what you know about each of these phrases. Because our study here is not going to discuss the structure of the sanctuary. Então, nós vamos falar as estruturas do santuário. So we'll just pass by there so that at least we familiarize. So, vamos falar no pátio. Yes, my brother, what do you understand? O irmão, o que é que entende do pátio? 30 seconds. 30 segundos. Okay, the outer court represents the earth.
Então ele disse que o pátio representa o mundo. So there was an outer court in the center of God. Houve um pátio no santuário do Senhor. In that outer court, yes, pátio, the altar of sacrifice. Yes, pátio, houve, teve um altar de sacrifício. And this is, as he mentioned, represents the earth. Isso, e como ele mencionou, isso representa. Verse 8 says it was a symbol, it signified. Então, o versículo 8 diz que era um símbolo. So what did it signify now? O que significava? For Jesus to be able to enter into the most holy place. Para Jesus ser possível entrar no lugar. As a high priest, he was supposed to come into the outer court. Como sacerdote, ele ainda tinha que vir no pátio. And offer a sacrifice in the outer court. E oferecer um sacrifício, which is in the outer court. Sacrifício que está no pátio. Remember the animal. Não lembra que o animal. That was killed. Aquele animal que era matado. To stand in place of your sin. Para estar em pé no lugar do sacrifício. Was also slaughtered in the outer court. Também era degolado, era matado. So Jesus now is coming então, to fulfill that. Jesus também vinha cumprir isso. In the outer court. No pátio. So there is why Jesus came to die on earth. A razão que Jesus veio morrer na terra. It's not because he could not accomplish the process. Ele não conseguia cumprir o processo da salvação no céu. But it is because the earth is the outer court. A terra é um pátio do santuário. And because he had given a pattern here on earth. E ele deu um padrão. Ele deu um padrão. He was supposed to fulfill it according to the temple. Então ele tinha que cumprir acordo com o padrão, padrão que ele deu. Because remember the template was according to what Moses saw. Então temos que lembrar que o templo era da mesma forma que Moisés viu. Brother Orlando, the holy place. O lugar santo. The holy place. O lugar santo. 30 seconds. 30 segundos para explicar. What you know santo. About the holy place? Ele conhece o lugar santo. 30 seconds. Lugar santo. Está no céu. Traduz. Yes, it's in heaven. What else? What was in the holy place? Oh, yes. To explain all. Yes, but in 30 seconds. Em 30 segundos para explicar tudo. Contém três compartimentos. Onde tens a mesa do candelabro. Então tem o altar de incenso e tem a mesa dos pães, que também tem o seu significado. Candelabro significa o Espírito Santo da nossa vida. É o altar de incenso significa as orações que podemos enviar ao céu e os pães significa a palavra de Deus. Tem mais outros significados. I think the brother is exhausted. Então, eu vi que o irmão já deu até o fim. John chapter 6, verse 35. João capítulo 6, versículo 35. From verse 33. No versículo 33. Jesus says, your fathers ate manna. Que os vossos pais comeram maná no deserto. And then he says that manna is me. Também aquela maná. I am the bread that came from heaven. Ele diz que eu sou o pão que vim do céu. So the bread that was in the holy place. O pão que estava no lugar santíssimo, no lugar santo, era Jesus Cristo. And he says, anyone who eats of me. Ele disse, quem comer de mim, will never hunger. Nunca irá de ter fome ou sede. But what is that word? Mas o que é essa palavra? John chapter 1:1. João 1:1. In the beginning was the word. Diz que no princípio and the word was with God. E o verbo estava com Deus. E o verbo era quem? Verse 14. Deus. Versículo 14. And the word became one. Diz que o verbo tornou-se carne. And he beheld the glory of entre nós e of the only begotten Son of God. E que o contemplamos, né? E contemplamos a sua glória como o único primogênito do Senhor e viveu entre nós. Most holy place. E o lugar santíssimo. Most holy place. O lugar santíssimo, irmão Neves. In the shortest time possible. O mais tempo possível em curto. O que é que você entende do lugar santíssimo? Represents the way of Christ. Então, então representa o trabalho, disse que representa o trabalho de Deus como nosso como nosso juiz.
e julgamento. Daniel chapter 8 verse 14. Então, Daniel capítulo 8 versículo 14. And unto 2300 days. Then shall the sanctuary be cleansed. Então, assim o santuário será purificado. We read Hebrews chapter 9. Nós lemos Hebreus capítulo 9. Verse 7. Versículo 7. And he said, into the second. Mas no segundo. Went the high priest alone once every year. Só o sumo sacerdote. Not without blood. Só o sumo sacerdote. Uma vez no ano. Yes. But with the blood for himself. Não se sabe. Mas não se sabe que oferecia por si mesmo e pelos. This is what we call the day of atonement. Então isso é que se chama o dia da expiação. This was the day of the cleansing. Isso era o dia da purificação do santuário. So when we speak about the most holy place today, nós falamos do lugar mais do lugar santíssimo. We speak about the last work of the Lord Jesus as our high priest. O trabalho de Jesus Cristo como nosso sumo sacerdote. Bringing us at one. Nos trazer with our Maker. Com o nosso Criador. The word atonement. A palavra expiação. Derived from at one man. Então significa reconciliation. Significa reconciliação. A um ponto estar junto. That is what Christ é uma união. É isso que Cristo está fazendo. But what Brother Neve is bringing about. Mas o que Neve trouxe é muito importante. John chapter 3 verse 19. Então, João capítulo 3 versículo 19. I'll just read that one for the sake of the isso só por causa do irmão. Because he says he is doing the final work of judgment. Fazer o último trabalho do julgamento. John chapter 3 verse 19. João capítulo 3 versículo 19. And this is the condemnation. E isso é a condenação. That light is coming to the world. Que a luz veio ao mundo and men loved darkness, e os homens amaram mais as trevas do que a luz. Because their deeds were evil. Porque as suas obras eram más. While Christ is interceding for us. Enquanto Cristo está intercedendo por nós. While Christ is reconciling us with the Father. Enquanto Cristo está nos reconciliar com o Pai. While Christ is reconciling us unto himself. Enquanto Cristo está nos reconciliar a si mesmo. He is equally judging those who are rejected. Ele também igualmente está julgando aqueles que estão a rejeitar. So verse 17. Of John chapter 3 de João, capítulo, would have said the son did not come to judge or condemn the world. O João não, o filho não veio para julgar ou condenar o mundo. So our high priest did not go into the most holy place to condemn the world. O nosso sumo sacerdote não foi no lugar santíssimo para condenar o mundo. He went there to reconcile his people unto himself. Ele foi lá para reconciliar o povo a si mesmo. But because they were people like you and me, pessoas como tu e eu, who loved not the light, não amaram a luz, we condemned ourselves. Então nos condenamos. So why is reconciling us? Enquanto que ele está nos reconciliar, he's judging us. Ele está nos julgando. Especially those, especialmente aqueles que fazem mal, and those who reject it. E aqueles que rejeitam. Ark of the Covenant. A Arca da Aliança. I think that one we can skip because it's also covered in the most holy place. But what was important is the Ark of the Covenant. Mas o importante que estava na Arca da Aliança. I brought it up there. Eu já trouxe ali. Because of Revelation chapter 11. Então por causa de Apocalipse. Verse 18 and 19. 11, 18 e 19. Where John sees a vision. Onde João vê uma visão no céu. And he saw that ark of covenant. Então ele viu aquela arca da aliança. You know, the language is deliberate again. A língua também é deliberada. It doesn't say he saw the ark of the covenant. Ele não diz que ele viu a arca so da aliança. Ark diz que ele viu aquela. Now that will remind us of what was in the ark. Isso vai nos fazer lembrar aquilo que estava. Because remember it was according to the pattern that he had seen on the mountain. Era acordo com os padrões que foi visto no original. No wonder in the morning our brother said to the law. Então, por isso que o nosso irmão de manhã disse pela lei e pelo testemunho. The grace of Christ. A graça de Cristo. Cannot take away. Não pode tirar. The law. A lei de Deus. It establishes us. Aquilo nos estabelece. In the law. Na lei de Deus. Not of our works. Não pelo nosso trabalho. It is a free gift. É uma bênção. It is a free gift. Pela graça. Hã? É pela graça. É pela graça. Maybe we can read Ephesians chapter 2. Talvez vamos ler Efésios capítulo 2. Ephesians chapter 2, I'll read here. Efésios capítulo 2, ele vai ler ali. For by grace, from verse 8.
The versículo 8 diz: For by grace are you saved through faith. Porque pela graça. And that's not of yourselves. Isso não vem it de is vós. The gift of God. É o dom de Deus. Not of works. Não vem das Lest obras. Any man should boast. Para que ninguém se glorie. For we are his workmanship. Porque somos feituras suas. Listen to this now. Ouve essa. Does grace take away the requirement of the law? Será que a graça tira os requisitos da lei? Or does grace take away? Será que a graça tira? The need for obedience. A necessidade da obediência da lei. Not of works. Não pela obra. Lest any man should boast. Talvez para que nenhum For desse we glorie. Are his workmanship. Porque nós somos created nós in somos, Christ. Porque nós somos feitura sua. Created in Christ Jesus. Criados em Cristo Jesus. Unto good works. Para as boas obras. Which God had before as quais Deus preparou that we should walk para que andássemos. So when Moses receives the então, Ten Commandments, Moisés recebeu os dez mandamentos. They were foreordained. Então, foi. They were foreordained. They were there already. Então eles já tiveram lá. No wonder John sees the most. É por isso que talvez por isso que João viu a Arca da Aliança. I will conclude, my brother. Eu vou concluir, meu irmão. I just want us to go to this point. Então só quero que vamos nesse ponto. Exodus 32. Então, Êxodo, versículo 32. This is where we conclude. Aí onde vamos concluir. We have touched the elements of the sanctuary. Pegamos os elementos do santuário. And we have seen the requirements that God has for us. Vimos o requisito que Deus quer de nós. To the law and to the testimony. Então, pela lei e pelo testemunho. Now there's an interesting history. Então, ele tem uma história tão interessante. That we will learn from the people of Israel. Do povo de Israel. Genesis chapter 15, verse 14. Então, Gênesis capítulo 15, versículo 1. God makes a covenant with Moses. Então, Deus with Abraham. Deus faz uma aliança com Abraão. And then he asks him to make an offering. Para que ele faça uma oferta, um sacrifício. But the Bible says in verse 14, mas Deus from verse 12, versículo 14 para baixo. There was darkness and there was a horror. Houve escuridão. When Abraham fell into a deep sleep. Quando Abraão estava num sono profundo. And then God began to speak to him então, and say, Deus começou a falar com ele. Your children shall be enslaved in a strange country. Disse, os seus filhos irão de ser escravizados. But after 400 years, I will remember. Mas depois de 400 anos, irei de And I shall take them out of that country. Irei os tirar desse mundo, desse país. But they shall come out with great suffering. Uma pergunta é, is God concerned about material prosperity? Será que Deus se interessa to com materiais? To promise Abraham that his children will come out Abraham, and get seu positions. Povo irá vir com grandes possessões ou grandes riquezas. Now we know that Israelites were slaves. Mas sabemos que o povo de Israel é slaves works for free. E escravo trabalha de graça. Was God then a liar to say they will come out with great suffering? Então será que Deus era um mentiroso que disse não de sair com boas coisas? Where will you get great substance when you are a slave? Então onde que você vai conseguir ter boas coisas se você é um escravo? Until you die. Se você o escravo trabalha de graça até que When morre. You die, your son must come and bless you as a slave. Seu filho tem que vir te tirar do lugar. But God says they shall come Mas Deus disse que eles irão de sair com boas riquezas. Where will they get boas riquezas? Então, de onde eles tiraram isso? Exodus chapter 11, verse 2. Então, Êxodo 11, versículo 2. When God was about to bring the tenth plague, quando Deus estava para trazer a décima praga pelo povo de Israel, He says to Moses, This is the last one I will bring. Ele disse a Moisés, essa é a última que eu vou trazer. The death of the firstborn. A morte dos primeiros. Therefore, go and tell the children of Israel. Então, vai dizer ao povo de Israel that they should go to the Egyptians. Para que eles vão aos egípcios. And tell them that we are now going to the land that God has promised our fathers. O nosso pai prometeu para nós. And we will never come back to Egypt again. Nunca iremos viver no Egito mais. But please, may you lend us. Mas por favor, será que podes nos emprestar as suas? Lend us your gold. Nos empresta lend us your silver. Nos empresta um gold. Lend us your brass. O vosso copa. But we are not coming back. Mas não viramos mais. Meu brother Neves. Meu irmão Neves. My brother, I know you just got paid recently. Meu irmão, can you give me 2,000? Eu sei que você te pagaram agora. But I'm going to Zimbabwe, I'm not coming back. Mas pode me emprestar 2,000 libras. Vou no Zimbabwe, mas não vou voltar mais. Am I lending back? Because lending is Será que aí vou pedir empréstimo? Ou
Porque quem pede tem que trazer dinheiro. Lending is when you ask so that you pay back. Pedir é quando você pede para que você traga. The Bible says go and tell the Egyptians. Mas a Bíblia diz que Jesus disse que go and lend from the Egyptians. Fala no povo de Israel para que vão nos Egípcios. And I shall put favor in the sight. E eu irei te meter favor nos olhos do povo so de Israel. So that they para que eles possam nos dar. Chapter 12, verse 35. Versículo 12, capítulo 12, 35 a. They did according to the word of the Lord. Eles fizeram acordo com o Senhor e disse. Every Egyptian cada egípcio foi encontrado. Surrendered everything então, that entregaram tudo o que eles tinham, toda a riqueza. My brother and my sister. Então, amados irmãos e irmãs. Maybe for some time. Talvez por tempo. You have been manipulated. Você era manipulado. Maybe you thought I'm just working for the Lord. There is no payment here. Só estou a trabalhar para o Senhor, mas não há nenhum pagamento aqui. At the appropriate time. Então, mas no momento God certo. Knows where your Deus pays sabe in onde o seu pagamento irá vir. The way God pays us is da forma que Deus que nos paga não é óbvio. To the Israelites. Ao povo de Israel. God had lied to Abraham. Deus me. To the Israelites. É para os israelitas. For all the 400 years. Durante esses 400 anos. God had lied to Abraham. Deus mentiu para o povo de Israel. But on the last night. Mas na última noite do povo de Israel. That very night of the Passover. Aquela última noite que era do Pentecostes, né? Of the Passover. Da Páscoa, obrigado. The night. Então, que era da morte dos primogênitos do povo de Israel. All that their fathers for four generations, for 400 years. Todos os pais trabalharam há 400 anos. Tudo aquilo que os pais trabalharam há 400 anos. Mas foi bem. Foi pagado. Egypt was left poor. O povo de Israel tornou-se pobre. E o povo de Israel. Os egípcios ficaram pobres. E o povo de Israel saiu lá rico. Israel went rich and Israel foi. Israel, o povo de Israel foi rico. But for 400 years. Durante 400 anos. It was opposite. Era o contrário. God knows how to save. Deus sabe como guardar. Righteous from trouble. Os seus justos. Second Peter chapter 2. Estava no livro de Segunda Pedro. God knows how to save His righteous men out of trouble. Guardar os seus povos justos pela maldade. Now. The question is, agora a pergunta é, was God concerned about the riches of Israel? Será que Deus estava a se preocupar com as riquezas do povo de Israel? Did really God care that Israel was just rich people famous? Que Israel ficam famosos e ricos? Was that his concern? Será que isso era o seu propósito? Why did God give so much treasure to Israel? Por que Deus deu tanto ouro ao povo de Israel quando eles saíram de lá? Exodus chapter 25. Então, Êxodo capítulo 25. From verses 1 to 9. Então, versículo 1 a 9. And then the Lord spoke to Moses and said. Então aí e depois o Senhor disse a Moisés. Talk to the children of Israel and say. Ao povo de Israel e diz. Let every man. Deixa cada um. Bring the gold. Trazer os bring ouro. The silver. Trazer os bring the brass. Trazer os a prata e o cobre. Where do slaves get silver, brass and gold? Mas onde é que um pobre consegue tirar? God will not ask what He is not giving you. Deus não vai dar aquilo que você não te deu. Deus não vai te pedir aquilo que não te deu. God was not going to ask Deus the Israelites to make them Israel to make him a fazer um santuário. When he had not given them the não lhes deu os recursos para fazer o santuário. God will not say Deus não vai mandar o ministério Bright Star to go and minister para ir and pregar em um sítio que nunca foi pregado. When he has not given the members não the deu, não deu aos membros o recurso. There is something that is fearful. Então, in verse 2, God says, no versículo 2, Deus every man must give willingly. Cada homem, mas cada homem tem que dar de acordo com o seu coração, com a sua vontade. Remember, these people did not então, deserve any of this. Lembra que esse povo não merecia nada disso. Esse não, eles never paid. E um escravo nunca foi pago. Ele não mereceu nem mesmo uma moeda. But God gave them mas treasure. Deus lhes deu tesouro. No, none of us has ever had treasure in our life. Ninguém na nossa vida tivemos tesouro. When we speak of treasure, quando estamos a falar de tesouro, go to the house, to the mansion of the queen, the palace of the queen, vai of the king. Vai na mansão do rei ou da rainha. There you will find what is treasure. Aí nesses países ali, none of us has ever had treasure. Ninguém de nós ouve teve recursos. But God says your children will come out of Egypt with great treasure.
Alguém saiu de lá com grande riqueza. Someone who did not deserve it. Alguém que não merecia. Have you ever asked yourself what this is? Será que você um dia se perguntou? There are so many people with master's degrees. Tem muitas pessoas com PhDs. Com PhD. Mas não estão trabalhando. Why is God giving you a small job? Mas por que Deus te deu um pequeno trabalho que você tem? Don't you think he's going to need the gold? Será não achas que ele vai precisar do ouro que está te dando para construir o seu, para você construir o santuário dele? You think you are clever? Você acha que você é muito inteligente? The lesson from the sanctuary. A lição do santuário. But unfortunately, mas unfortunately, not all men get out of their own house. Não todo homem lá deu a ouro. Most of the people actually kept it to themselves. Guardaram aquele ouro para eles mesmos. Is there proof that they kept it to themselves? Mas será a prova que na verdade guardaram aquele ouro para eles mesmos? Exodus chapter 32. Êxodo capítulo 32. Exodus chapter 32. Êxodo capítulo 32. This is where we are closing. Versículo 7. Is there proof? Será uma prova que most of the people não trazeram ao Senhor com coração. So in Exodus chapter 32, Êxodo capítulo 32, it's an event that is occurring in the presence of Moses. É um evento que aconteceu na quando não era na presença de Moisés. Remember, we just want to have an understanding of 32. Só queremos entender do versículo 32. In Exodus chapter 24. No Êxodo capítulo 24. After God spoke the Ten Commandments. Deus falou os 10 mandamentos. And then spoke all the statutes and the judgments to Moses. And Moses recited them to the people. Moisés disse ao povo. And then they made an offering of the covenant. Fizeram uma oferta da aliança. In Exodus 24 verse 7. No Êxodo 24 verse 7. All the people at Mount Sinai, they proclaimed with their own mouths before the Lord, perante o Senhor, we will do all that you have commanded us. It was only one chapter after that. Só um capítulo depois daquilo. That God says, bring you all the gold and brass. O Senhor diz, trazem todos os ouro, as pratas e os bronzes. Just after saying we will do all. Depois deles falarem que vamos fazer tudo o que você nos mandou. Depois a pergunta é que será eles fazendo aquilo? Chapter 25 now. Então, capítulo 25. Onward, Moses on the mount. Avançado, Moses estava no monte 40 dias e 40 noites. 40 days and 40 nights. 40 dias e 40 noites. While on the mount, chapter 32 begins. Enquanto no monte, então capítulo 32 continua. And when the people saw that Moses delayed to come down out of the mount, mas vendo o povo que Moisés tardava em descer do monte, the people gathered themselves together around and said unto him, get up, levanta-te, make us gods, faze-nos deuses, which shall go before us, vão diante de nós. For as far as this Moses, quanto a este Moisés, the man that brought us out of the land of Egypt, da terra do Egito, we don't know what is to come. Não sabemos o que lhe sucedeu, o que lhe aconteceu. Friends, irmãos, the verse says, o versículo diz, and when the people saw that Moses delayed, viu que Moisés estava atrás. The Bible does not say Moses delayed. A Bíblia não diz que Moisés já atrasou. It's the people who concluded that Moses is delayed. Que Moisés estava atrasado. Who is the Moses that is delayed? Então, quem é o Moisés? 2 Peter chapter 3. Who is the Moses that is delayed? Capítulo 3. 2 Peter chapter 3. Quem é o Moisés que atrasou? 2 Peter chapter 3. 2 Pedro capítulo 3. I'll read from verse 3. Ele vai ler começando no versículo 3. Knowing this first, sabendo isto, that they shall come in the last days, virados nos últimos dias, escarnecedores, walking after their own lusts, andando segundo as suas próprias vontades, and saying, e dizendo, where